pela primeira vez, nada me atraiu. Show, a gente se bateu e ela me viu. Então me baqueou e eu me apaixonei. Torço pra ela responder. Um dia desses eu pedi pra ela me atender. Pedi seu hotmail pra conversar. É que eu espero a hora dela ficar online pra te dizer tudo que eu sinto por você. Deixou mensagem no MSN. Ela faz que não vê, não vê. Se ela não quiser ficar comigo, talvez eu possa até ser teu amigo. Eu só espero a hora dela ficar online para a gente conversar.